Bom, as dores neuropáticas, elas são descritas aqui como uma lesão ou uma doença que afeta o sistema nervoso somatosensorial. O sistema nervoso somatosensorial é o sistema de sensações do nosso corpo. Eu sinto pressão, eu sinto tato, eu sinto calor, eu sinto frio, eu sinto dor. Essas sensações do nosso corpo são carreadas, são geridas por o nosso sistema chamado sistema somatosensorial. É um sistema de nervos que vai desde a periferia até o nosso cérebro, até a nossa região central, no cérebro, na região de córtex cerebral. Mas enfim, qualquer lesão que vá desse sistema periférico ou a nível central pode levar a uma dor do tipo neuropática, que afeta então esse sistema nervoso somatosensorial. E essa lesão neuropática, essas dores neuropáticas, elas apresentam, obviamente, um efeito substancial na qualidade de vida dos nossos pacientes. As dores neuropáticas hoje são descritas como excruciantes, como queimantes, como aterrorizantes, e realmente elas atrapalham muito a qualidade de vida do nosso paciente. E a gente precisa saber tratar esses pacientes.